Salve, salve família Gerações! Beleza com vocês? Cleitão na área com mais um dos nossos videozinhos bem básicos aqui pro canal. Família, videozinho rápido básico aí, ó, pra mostrar pra vocês. Ontem respondi nos comentários e li o comentário do meu amigo Lucas Rangel, lá do Rio de Janeiro. E o Lucas perguntou: Cleitão, e os filhotes dos canarinhos ceguinhos? O casal de canários ceguinhos, como é que tá? Nasceram? Nasceram sim, filhote. Os filhotes delas já estão aí embaixo dela, galera. Eu só não tenho certeza ainda se nasceram já dois ou três filhotes. Eu confesso pra vocês que eu não gosto de ficar tirando ela, não, porque eu tenho medo dela pisar e esmagar os filhotes, porque como ela não enxerga direito, ela vai meio que por instinto. E aí ela choca, olha lá, ele tentando tratar dela, tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Como eles não enxergam, eles não vão certinho, olha lá, procurando o bico dela, ó. Tá vendo? Mas eles conseguem se ajeitar por aí. E aí nasceu, galera, e ele tá conseguindo, olha lá, ele tá, acho que ele deve estar tentando tratar filhote, olha lá, ó. Tá vendo? Show de bola demais, galera. E nasceram sim, tá? Eram quatro ovinhos. Acho que nasceram até agora três filhotes. Ela deu uma saída do ninho, eu consegui dar uma olhadinha ali mais ou menos. Só que na sequência ela voltou. Então o que acontece? Tô esperando ela sair de cima dos filhotinhos. Olha lá, acho que ele tá tratando ali, ó. Tô esperando ela sair de cima dos filhotinhos pra eu poder filmar pra vocês. É quando eu pego o celular, essa sem vergonha corre pra cima dos filhotinhos de novo. Mas tá vendo, ó? Pra quem tava na dúvida se ela ia conseguir tirar os filhotes, tirou. Vai conseguir tratar até o fim? Aí a gente ainda não sabe. Eu sei que por enquanto eles estão dando jeitinho de tratar dos filhotes ali, mesmo sem enxergar, eles vão ali meio que por instinto. Então conseguindo dar um jeito ali nesses filhotes. Eu vou fazer o quê, galera? Eu vou tentar pausar aqui e vou esperar pra ver se ela sai do ninho ali pra gente poder filmar. Vou dar uma afastada, vou colocar algumas coisas diferentes aqui pra eles comerem, pra ver se a gente consegue fazer com que ela saia do ninho e a gente consiga capturar no flagra. Já já a gente volta. Olha lá, galera, conseguimos pegar no flagra na hora, ó. Eu fiquei até quieto na hora pra não pular pra cima dos filhotes de novo. Mas olha lá como é que ela trata dos filhotinhos, tá vendo, ó? Meio desconfiada, meio olhando. Mas se Deus quiser vai dar bom, olha lá. Vamos dar uma focada legal nos filhotinhos pra vocês poderem ver ali, ó. Tá vendo, ó? E ela tá tratando, olha lá. Deixa eu ver se ela vai começar a tratar agora aqui. Que eu vi que ela tava tratando, olha lá. Ela tratando, ó. Os três filhotinhos ali. Show de bola demais, galera. Agora é torcer para ela conseguir tratar até o final, né? Pra gente ver se esses filhotes vingam aí e vão ficar três belíssimos filhotes. Olha lá, ó, ela tá tratando deles ali, ó. É show de bola demais, galera. Tá vendo? É isso aí. Ó, já tá de volta aí, ó, chocando aí, ó, em cima dos filhotinhos. Vamos ver se ela consegue criar. Vamos cruzar os dedos aí e torcer para que dê bom e ela consiga aí tratar todos esses filhotinhos aí e a gente tenha mais belos filhotes. Lembrando, galera, que eles já têm um filhote, tá? Só que um dos filhotes dele é esse aqui, ó. Tá, ó, vamos lembrar que um dos filhotes desse casalzinho é esse filhote aqui, tá? Olha só, ceguinho a gente já sabe que ele não ficou, tá vendo, ó? É esse filhotão aí, ó. Esse filhote aqui é filho deles, tá? Só que como ela botou só um ovinho de primeira postura, o que é que eu fiz? Eu peguei esse ovinho e coloquei aqui com o meu casalzinho de timbrado, que por sinal a fêmeazinha já tá fazendo o ninho ali novamente, tá vendo? Já tá confeccionando um novo ninho e os outros filhotes estão aqui. E aí ela confeccionando o ninho, depois a gente logo logo vai ter que separar esses filhotinhos pra lá também, pra tocar. Olha aquele filhotinho de timbrado ali, galera, que coisinha linda, aquele pintadinho ali, ó. Vai ficar show de bola demais, né? Lindão demais esse timbradinho que vai ficar. Pois bem, então a gente já sabe, galera, sim, ela tá tratando, sim, ela tá criando, tanto ela quanto o machinho. Vamos só torcer agora para que continue dando tudo certo, para que no final esses filhotinhos vinguem e fiquem saudáveis, fortes, assim como o irmão mais velho deles ali, que pelo menos, graças a Deus, a gente já viu que enxergar bem, ele tá enxergando. Beleza? Bom, então é isso, galera. Ó, se você não se inscreveu no canal, já se inscreve, dá essa moral pra gente, like maroto, faz uma visitinha pra gente lá na lojinha da família Gerações. Lá, provavelmente, já deve, quando vocês assistirem esse vídeo, já deve ter postado, galera, a farinhada lá, de reprodução, que eu coloquei os aditivos lá pra ajudar na fertilidade dos canários que não estão enchendo os ovinhos. Então, deem essa moral pra gente lá na lojinha. Como é que eu faço pra achar, Cleitão? Galera, é só digitar lá na Shopee, família.geracois. Vocês vão achar a gente lá na nossa lojinha da família Gerações, beleza? Então eu conto com vocês lá. Se inscreve no canal, segue a gente também nas nossas outras redes sociais.
arroba Família Geracois ou arroba Tom Geracois lá no Insta. Que é show de bola demais. Aguardo todos vocês por lá, beleza? Olha só que legal, galera. Aqui também tá nascendo, ó. Filhotes de topete. Logo, logo eu faço um videozinho mostrando pra vocês esses outros filhotes. Olha lá, ó. Beleza! Ninho cheio! Show de bola demais. Vou parar por aqui pro vídeo não ficar muito longo, galera. Tamo junto, fiquem todos na paz. Um forte abraço do Cleitão, até a próxima. E...